Bom, meus amigos, estamos agora adentrando a pequena cidade de Ipuyuna. O Zezinho vai fazer um trabalho num sítio, numa fazenda, e vai escurecer. Provavelmente a gente vai poder gravar até o momento em que o sol nos permitir. E eu vou passar aqui agora, vou mostrar para vocês uma barraca do nosso lado direito, que foi a primeira pessoa que me apresentou a pequena cidade de Ipuyuna. E de lá para cá tudo seguiu, né, de uma forma que só Deus pode fazer. Então eu vou colocar a câmera para fora. Essa árvore aqui é um cipreste. Aí debaixo desse cipreste aqui, vocês vão ver que tem uma barraca. Barraquinha que vende mel, vende pimenta, batatinha, batata. Aqui, essa barraquinha aqui, pessoal, ó. Essa barraquinha aqui foi o dono dessa barraca que me apresentou essa pequena cidade de Ipuyuna. O nome dele é senhor Antônio Olímpio, não é isso? Morador da cidade de Limeira, de onde eu sou atualmente. E eu vou sempre ser grato a Deus pela amizade do senhor Antônio, porque graças a ele foi que eu vim conhecer o irmão Zezinho aqui, ó, parceiro aí, ó, amigo, companheiro, e a família dele. Certo? Então tá bom, um abraço mais uma vez e vou cortar mais uma vez. Bom, pessoal, agora nós estamos saindo da cidade. Tem um trechozinho aqui que conserva um pouquinho de asfalto. Esses asfalto pré-asfalto? É. Eu dizia esse asfalto político, mas não vou falar isso não. É um asfaltozinho que vai terminar daqui a pouco. Ali já vai pegar essa de terra. Olha esse fusquinho aqui, rapaz. Mas não, vamos pegar um. Olha que beleza lá pra baixo, ó. As fazendas e sítios fora da cidade. E são bem feitos, né? Bem construído, né? Essa casinha aí pra baixo, ó. Uhum. O que que tem aí embaixo, né? Fritadeira também, não? Não, um galpão de fritadeira. E o sol, hoje foi um dia abençoado. Eu ainda falei pro meu primo lá em Poço Fundo. Falei para ele assim, ó, meu amigo, você pode ter certeza de uma coisa. Deus vai me dar a graça de ficar esses dias passeando sem chover. E dá uma chuvinha rápida assim, mas o sol vem. E Deus me honrou pela graça de Deus. Estou aqui, ó. Mais um dia abençoado. Olha só, casa antiga. Região de muita pedra, né? Uma igrejinha. Geralmente essas igrejinhas de alguém que faleceu, né, em respeito, né? Ali tem outra igrejinha também, mas tá longe. Não dá pra filmar, mas um dia ainda pego ela e mostro pra vocês. Esses barracões grandes assim, é fritadeira de batata também? Aqui é uma fritadeira de batata, gente. Lombada tem pra tudo quanto é lado mesmo, né? Aqui que eu busquei aquele mocinho aquele dia, né, moçazinha? Uhum, é. Amigo do menino seu, né? É. E ali embaixo, o que era? Aquele lá? Lavadeira de batata. Lavadeira também? As batatas parecem daqui são gostosas, né?
batata, cara. Esse telhado aqui, gente, é outra fritadeira de batata também. Aqui é fabricado muita batata palha. Oi? Vi? Você não consegue fazer? Olha a serra. Ah, tem que ver que eu tenho material. Tem que ver quanto tá o material lá, mas dá o orçamento certinho. Ah, tudo 50. Entendi. Achei que era uns 20. Eu tô brincando. Tá bom. Ah, tava arrumando uns fios que eu peguei na turma ali. A máquina passou aqui, deu um trato, mas ainda tá certinho. Olha a araucária. Olha que araucária bonita. Entendi. Fazer um comando bem puxadinho. Tá, joia. Tá bom, cara. Falou, obrigado, senhor. Olha que sol bonito, rapaz. Pensa no sol, não é? Uma imagem bonita. Tá vendo? Coloca ele aí. Estamos numa estrada só de terra. Aquele lugarzinho mais fresco por conta da temperatura que cai, né? Com certeza deve passar alguma aguinha aqui por perto. E agora todo cuidado é pouco, andar devagar é bom. Mas tá boa. A terra tá bem compactada pela chuva. Ei, moço, mas quando esses pés de pinhão aqui dá pinhão, dá gosto, né? Olha lá. Eu gosto muito, hein? Esses pés aqui não dá pinhão. Só sustenta o pinheiro. Ah, os gags dá pinhão. Então o pé não dá pinhão, não. Escutou como o Zezinho falou? O pé não dá pinhão. O pé só sustenta os galhos que dá pinhão. Esse é o irmão Zezinho. Aí, ó. Engraçadinho, ó. Me corrigindo aqui, ó. Rapaz, você cria jeito, moço. Direita, vou ver. Bairro Tamanduá, divisa de Campés, bairro Muro de Pedra, bairro Engenho. Olha só, vai passando lugar ali, hein? O Zezinho vai fazer uma substituição de gás, é isso? Fazer uma proteção no receptor quente. Aqui é onde o pessoal precisa de uma pessoa para trabalhar com isso que ele vai fazer. Graças a Deus, chama ele. Ah, por falar nisso, o freezer ficou bom? Já tava, quando você saiu lá, tava funcionando? Já, 8 graus negativo dentro. Sai rolinha. 18 graus negativo. Então recuperou o freezer do rapaz. Bom, meus amigos, nós estamos chegando agora numa fazenda ali embaixo. Daqui não dá para poder ver ainda, mas nós estamos chegando. E aqui o que eu puder gravar, eu vou gravar. O que eu não puder, então vocês me perdoem, tá bom? Não vão ficar chateados comigo não por conta disso.
Tá esfriando, né, moçazinha? Esfriadinha. Bom pra tomar um banho, comer bem e descansar. Normal, né, gordão? Olha que lugar mais gostoso, ó. Choveu muito, mas tá um barro, hein? Era aquele barracão lá em cima? A matinha. Aí embaixo corre uma água, não corre? Que plantação aquela, galera? Do outro lado, aquela plantação grande lá. Milho? Rapaz, a estradinha aqui tá caprichada, hein? Ó. Gente, mas a chuva fez uma limpeza aqui. Que a estrada, olha como é que o carro tá balançando e balançando a GoPro também. O lugar aqui é antigo, hein? Casa antiga. Ele tem boldo. Se a mulher deixar pegar boldo pra levar pra sua irmã, será que ela deixa? Ah, tem, né? Tem lá? Boldo, né? Bom, chegamos no lugar que o Mozazinho vai trabalhar. Bom, pessoal, como toda a fazenda, todo o sítio que a gente vai, sempre tem um cachorro que eu consigo conquistar. Vem cá, vem. Vem cá, vem cá. Cheira aqui minha mão. É, sou teu amigo. Vem cá. Vou fazer um carinho em você. Vou fazer um carinho. Tudo bem? Hã? Vai lá no Zezinho agora? Vai lá? Hein? O que você tá cheirando aí? O que você tá cheirando aí? Vem cá, companheiro. Vem cá. Vem. Vem cá fazer um carinho em você. Não quer não? Então tá bom. Ali na frente tem algumas galinhas. Puxa vida, ali tem um saveirinho, gente. Esse carro deve ter trabalhado muito pra estar ali parado, viu? Olha só. Tem um bezerrinho ali, mas é capaz dele ir embora. Capaz na hora que eu chegar ele já ir embora. Deixa eu ver se tomara que ele não vai. Vem cá, não vai embora não. Vai embora não. Vem cá, vai embora não. Vem cá, vem. Vem cá fazer. Vem cá. Aqui, ó, vem. Ah, faz isso não. Foi embora. Aqui é um lugarzinho só de garrotinho, ó. Que lugar mais gostoso. Olha que verde maravilhoso. Ah, uma casinha abandonada lá embaixo, pessoal. É, nessas horas eu preciso estar com a outra câmera de zoom. Isso aqui não tem. Bom, deixa eu ajudar meu parceiro ali. Que eu vim pra cá. Não quero ficar só passeando, não. Eu gosto de trabalhar também. O carrinho que nos trouxe. Uns gatinhos aqui, ó. Um gatinho. Curioso. Pss, pss, pss. Vem cá, vem, vem. Pss, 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 pss. Vem. Pss, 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 pss. Subir por aqui. Ele falou que tem uma lâmpada aqui, moçazinho? Tem uma lâmpada aqui que ele falou de lugar pra você acender uma luz, ele falou, não foi? É, ele falou alguma coisa de acender uma luz. É, moçazinho é técnico nisso aqui também, gente, ó. Também, né? Não é só isso que ele faz, não. Ele vai arrumar esse refrigerador aqui, ó. Posso chamar esse refrigerador? Resfriador de leite. Resfriador de leite. Dessa fazenda aqui. Pessoal, aqui já vi que é muito caprichoso. Muito limpo, o ambiente muito limpo, bem arejado. Lugar que com certeza a produção de leite é muito boa. Tá escuro, mas dá para vocês verem os coxos. Pensa no pessoal limpo.
Pensa no pessoal ajeitado. Olha que beleza. Do outro lado também é coxo. E aqui é tudo já utilizando. Ah, tá vendo aqui, ó? As ordenhadeiras, que beleza. Ó, tudo limpinho, muito bem. Cheiro é bem gostoso aqui dentro. O pessoal tá de parabéns. Não é aí, não? Parece que não, né? Parece que... Tá parecendo que não é aí, não? Acho que vai ser aqui na válvula, Shirelli. Hã? Na válvula. Na válvula? Você trouxe o farolete? Não. Quer saber de amizade, não, esses gatos. Você vai querer deixar eu pegar o seu? Oi? Todos eles. Só teve um aqui, deixou chegar perto, humildinho. Ai, nossa, viu? Um guarido, eu não sabia o que era. Cortaram assim, viu? Com as patas pra riba. Pegou mesmo? Grudou na minha mão. É, gato, quando ele resolve ser traiçoeiro. Peguei um aqui. Vem cá. Vem cá, rapaz. Pra que medo? Não vou te machucar, não. Deita aí, deita. Vem cá. Um eu tô conseguindo fazer um carinho, mas os outros tá tudo com medo. A visão aqui é bonita, hein? Oi? A visão daqui é bonita. Uhum. As galinhas lá embaixo já estão começando a subir nas árvores para dormir. Bom, o irmão Zezinho já achou o vazamento. Agora já está começando a funcionar a peça. Ele só vai fazer uma substituição ali. E a beleza do refrigerador já vai começar a funcionar. E tem que trabalhar com quantos graus negativo? Esse aqui é positivo. É positivo quanto? 3 graus. Não tá conseguindo, não? Seu batedor, irmão? Mas ele funciona automático, então? Automático.
Beleza, hein? Vai criar válvula? Tá procurando lá, hein, rapaz? O que você tá procurando lá? Tá cheirando o ar lá? O que tá cheirando o ar aí, hein? Sobe aqui. Vem cá. Vem cá. O que você tá cheirando o ar aí? Vem cá. Quer vir, não? O que você tá procurando? Tá olhando pra cima e cheirando o ar? Hein? Hein? Vem cá, moço, vem cá. Vem cá. Vou dar uma pegada nesse gato aqui. Ah, o gato é esperto. Vem cá, vem. Sobe aqui. O gato tá tudo com medo do cachorro. Vem cá, sobe aqui, sobe. Não quer não? Achou a tampinha lá? Conseguiu trocar a válvula? Vem cá, vem. Sobe aqui, vem. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá. O que você tá procurando? Você tá muito desconfiado. Você tá muito desconfiado, por quê? Vai mijar na roda, não. Vem. Vem cá, vem. O que você quer? O cachorro foi embora. Queria pegar ele lá perto, mas ele não veio. Ele veio aqui, mas o gato correu. Ele tá procurando alguma coisa, ele tá cheirando o ar direto. Zezinho, agora é só completar lá. Completou ali, já tá beleza. E era aquele lugarzinho mesmo que tava vazando. Bom, irmão Zezinho, já acabou. O sol tá se pondo. As vacas estão chegando. E nós estamos indo embora. Que Deus nos leve em paz. Da mesma forma como nós viemos. Com esse belo pôr do sol, termina essa gravação aqui. Meus amigos, agora nós estamos retornando para casa. Eu acabei de dizer ali atrás que eu ia terminar a gravação com aquele abençoado pôr do sol. Mas eu resolvi gravar aqui o caminho para os que já moraram na roça. Deve lembrar como que era voltar para casa, né? As Brasília, os Fusca, as Kombi. Mas Brasília, Fusca, Kombi variante. Era assim, ó. Aí o pôr do sol lá, ó. Tá indo cada vez mais, a noite tá chegando.
passamos já pelo Lusco-Fusco, a gente chama, e agora estamos aqui, ó, com o Zezinho pilotando o carro, com cuidado, que ele é muito caprichoso, e eu gravando para vocês o nosso retorno. Ele já conseguiu solucionar o problema, já passou ali, já deu a satisfação para o filho do proprietário, que por sinal ficou muito contente. E agora nós vamos atrás de um banho e de uma janta, porque meu corpo já está começando a pinicar. Aí eu sem um banho uma hora dessa me dá um troço. Aí uma janta gostosa, a gente conversa um pouco, descansa e amanhã é um novo dia. Eu estou mostrando para vocês porque eu quero ter o privilégio, né, o prazer de mostrar para aqueles que moram na cidade, que não andam à noite. Você, às vezes você está andando assim, ó, agora nós estamos andando aqui, ó, de repente uma onça atravessa a pista, a estrada, viu? Eu não estou contando lorota não, estou falando aquilo que acontece aqui na roça. Você vai indo assim, ó, de repente ela atravessa de um lado pro outro, não dá nem tempo de você ver. Às vezes você até vê, mas é mais a parda que tem por aqui. A pintada acho que não tem não, né? É mais a parda que tem por aqui. Vem vindo um cidadão ali com um carro, passou por nós, golzinho quadrado, um carro que aguenta lama, barro, e um carro que é bom pra roça. Essa região aqui nossa, onde nós estamos agora, tem muita pedra na estrada, né? Muita pedra na região. Então tem que tomar muito cuidado. E olha só o interessante lá, ó. O sol se pondo, o dia vai findando. E graças a Deus por mais um dia, pela misericórdia do Senhor, sem problema de saúde, sem problema de nada. E somos vitoriosos, pessoal. Pode ter certeza.